Olá, gente! Nessa aula de hoje, nós vamos tratar a respeito dos advérbios e o nosso país homenageado será o México. Vamos falar de algumas curiosidades a respeito desse país. Eu espero que você goste. Boa aula para você! México lembra a Revolução, que lembra Trotsky, que lembra Frida Kahlo. Frida Kahlo foi um dos principais nomes da história artística do México. Conceituada e aclamada como pintora, ela teve um casamento aberto com Diego Rivera, seu companheiro também nas artes e ainda um controverso caso com o político Leon Trotsky. Apesar de seu pouco tempo de vida, Frida deixou obras magníficas e intrigantes. Now you look like a gringa movie star. It's too much money. Mama, Papa, I have a surprise. Catalina. Comrade Rivera, what a nice surprise. What if I told you that easel painting like yours is finished? That it's headed for the trash like other elitist bourgeois pastimes? I'd say cut the propaganda. Yeah, this is very good work. You have real talent. Oh, come on. I'm not looking for your compliments. I want a serious critique. But I'm being sincere. These are very original paintings. None of the usual tricks. But that's not specific. You have to trust a true compliment as much as a critique. Yeah, well, some people have told me not to trust what you say. They say if a girl asks your opinion and she's not a complete fright, you'll gush all over her. I need you to tell me one thing, honestly. Do you actually believe that I should continue to paint? Yes. Yes. Advérbios. O que é um advérbio? Qual é a função do advérbio numa frase? Assim como o adjetivo modifica o substantivo, o advérbio, ele modifica o verbo. Diferente de outras classes gramaticais, o advérbio, ele é invariável. Nós temos aí o exemplo de um comercial televisivo que cita o nome de uma cerveja que desce redondo ou redonda. Todos os alunos se perguntam, né? Se for o adjetivo, redonda, porque concorda com o substantivo cerveja. Mas se for o advérbio, é redondo, porque o advérbio, ele é invariável. Nesse módulo, nós vamos fazer várias analogias com o português.
Então vamos começar pelos advérbios de moda. Os primeiros exemplos são bien, mal, assim. Bem, mal, assim. A seguir, apenas, quedo e despacio. Apenas tem tripla significação. Apenas pode significar somente, assim que e com dificuldades. Vamos lá. Por que com dificuldades? A expressão espanhola, que também é existente no português, que é a duras penas, na língua espanhola, o vocábulo duras caiu em desuso, restando-nos apenas a preposição a e o substantivo penas. Essa preposição, por aparecer inúmeras vezes diante do mesmo substantivo, ela foi gramaticalizada, gerando o apenas. Então, se apenas tem tripla significação, somente, assim que e com dificuldades, que significação teria para se enquadrar, para ser categorizado como um advérbio de moda? A terceira significação, que é com dificuldade. El cavalo apenas sube la cuesta. O cavalo sobe a costa com dificuldades. De que modo ele sobe a costa? Com dificuldades. Quedo. Quedo quer dizer calmo, quieto, tranquilo. Despacio é devagar. É muito comum quando se está aprendendo espanhol e ao conversar com um estrangeiro, a primeira palavra que você aprende a falar é despacio. Porque por ser despacio, devagar, você fala, habla despacio, por favor. Ou seja, fale devagar, por favor. Apressa, recio e duro. Apressa é depressa. Recio é resistente. E duro, a mesma significação do português. Alto, barro, conforme. Barro, baixo ou sob. Conforme vem de conformado. Vamos para os advérbios de lugar. Aqui, aí, ali. Os advérbios de lugar, eles têm uma particularidade. Quando eu falo aqui, ele marca uma proximidade muito grande. Aí, ele marca uma determinada distância, mas não tão longa. Ali, é um afastamento um pouquinho maior. Acá, aliá, aculhá. Aqui, lá e acolá. Cerca, lejos, dentro. Cerca é perto. E lejos é o contrário de cerca. O aluno deve estar bastante atento às palavras derivadas. Se cerca é perto, o que viria a ser cercano? Próximo. Se cerca é perto, cercano é próximo, o que viria a ser uma cercania? Uma proximidade. Vamos um pouquinho mais além. Se cerca é perto, cercano é próximo. Cercania é proximidade, o que seria um acercamento, uma aproximação? Vamos fazer o mesmo com lejos. Se lejos é longe, o que viria a ser lejano? Distante. Se lejos é longe, lejano é distante, o que seria uma lejania? Uma distância, um afastamento, um distanciamento. Dentro, sem problemas de tradução, significação análoga do português. Vamos a seguir? Fuera, arriba, abajo. Fuera é fora. Arriba, acima. Abajo, abaixo. Nós temos uma particularidade aqui. Arriba, abajo é muito usado para quem gosta de tomar uma cervejinha ou fazer um brinde de vez em quando. Na Espanha, é muito comum que se brinde da seguinte forma. Você levanta o copo e fala,
arriba, abajo, al centro y adentro. Encima, debajo, delante. Encima, debaixo, diante. Delante é diante ou adiante. Detrás, em frente e junto. De trás, em frente e junto. Antes de nós passarmos para os advérbios de tempo, vamos ouvir alguns exemplos dos alunos aí fora? Los libras estão aqui, los libras estão allí, los libras estão aí. Após a leitura desses exemplos, é importantíssimo ressaltar os usos de aqui, ali e aí. Quando eu falo que los libros están aquí, eu uso aqui porque o objeto ele está muito próximo do falante. Quando eu falo que los libros están allí, eu quero dizer que o objeto ele está longe, tanto do falante como do ouvinte. Agora, quando eu falo que los libros están ahí, é porque os livros estão longe do falante, mas os livros estão perto do interlocutor. Aonde vamos a cenar e donde comemos hoje? Como nós explicaríamos a diferença do uso de donde e aonde? Vamos lá. Donde eu uso com verbos de repouso, podendo usar também com verbos de movimento. Aonde eu só uso com verbos de movimento. Quando eu falo aonde vamos a cenar, eu tenho aí o verbo ir, que indica movimento. O verbo comer, ele indica repouso. Donde comemos hoy? Agora, aonde vamos a cenar? Data lembra festa, que lembra comemoração, que lembra tradição popular. No México, o Dia dos Mortos, El Día de los Muertos, 2 de novembro, é uma grande comemoração. As pessoas oferecem aos mortos o que eles mais gostavam em vida. Bebidas, comidas, arranjos de flores. O local transforma-se numa verdadeira alegoria, decorado e iluminado com velas. São vendidas ainda em todos os lugares caveiras doces, feitas com chocolate, marzipan e açúcar. Tiempo. Vamos ver. Hoy, ayer, anteayer. Hoy é hoje. Ayer quer dizer ontem. Pensa comigo, meu aluno. Se ayer quer dizer ontem, anteayer vai significar o quê? Anteontem. Anoche, mañana, pasado mañana. A noite, muitos pensam que é a noite. Não é verdade. A noite quer dizer ontem à noite passada, a última noite. Mañana quer dizer amanhã. Pode significar manhã também. Eu posso ter o seguinte exemplo. Mañana por la mañana daré clases de espanhol. Amanhã pela manhã darei aulas de espanhol. E passado mañana é depois de amanhã. A hora, antes e depois. A hora quer dizer agora. Antes, significação análoga. Depois, depois. Entonces, tarde e temprano. Entonces quer dizer então ou naquela época. Tarde, significação análoga. Temprano é cedo, é o contrário de tarde. Luego, pronto, já. Luego, pronto, já são advérbios sinônimos. Todos querem dizer logo, já, imediatamente, prontamente. Siempre, nunca, jamás. Sempre, nunca e jamais. Mientras, aún e todavía. Mientras é uma expressão espanhola muito importante. Mientras quer dizer enquanto. É a expressão espanhola que indica simultaneidade. Mientras hablo, tú me escuchas. Enquanto eu falo, você me escuta.
É muito importante que você atenda a esse advérbio, porque os vestibulares de todo o país têm cobrado isso com uma frequência absurda. Mientras quer dizer enquanto. Aun com acento e todavia são vocábulos sinônimos. Todos pensam que o todavia do espanhol é a conjunção adversativa do português, mas, porém, todavia. Só que isso não é verdade. Todavia, em espanhol, é um advérbio de tempo que quer dizer ainda. Todavía no he terminado las tareas. Ainda não terminei as tarefas, as atividades. O mesmo ocorre com aún. Aún com acento é sinônimo de todavía. Ambos querem dizer ainda. Só que nós temos em espanhol o aún sem o acento. A grafia é a mesma, ele só não porta o mesmo acento. Aún sem acento em espanhol quer dizer também, inclusive. Cuidado com isso, hein? Recién, recientemente. Agora vamos partir para os advérbios de quantidade. Más, menos, pouco. Mais, menos, pouco. O aluno tem que tomar cuidado com uma coisinha. O advérbio de intensidade, más, ele é acentuado. Mas nós temos a conjunção adversativa, más, do espanhol, sem acento. Então é importante ressaltar que más com acento é o advérbio de intensidade, mais. Mas sem acento é a conjunção adversativa mas no português. Mucho, muy e casi. Muy mucho tem sua particularidade de uso que nós já vamos tratar no finalzinho desses exemplos. Ambos querem dizer muito. Casi quer dizer quase. Harto, bastante e nada. Harto quer dizer farto. Nós temos muitas palavras em espanhol que são escritas com H. Em português, elas podem ser escritas com F. Isso se explica em função do processo de evolução do latim para o espanhol. O H se manteve. Só que no processo de evolução do latim para o português, o H se evoluiu a F. Portanto, você pode elaborar várias analogias em cima disso, como, por exemplo, ada. Em espanhol, ada nós escrevemos com H-A-D-A. Em português, eu tenho fada. Outro exemplo, em espanhol você tem horno. Horno se escreve com H-O-R-N-O. Em português, eu tenho forno. O mesmo acontece com harto. Se eu substituo o H pelo F, eu encontro a significação desse vocábulo, farto. Bastante e nada. Bastante e nada. Tan, tanto, demasiado. Tan é tão. Tanto, significação análoga. Demasiado é muito, em demasia. Observación. Se usa muy o mucho. Muy. Quando nós usamos muy? Antes de adjetivos e advérbios. Exemplo. Muy lindo, muy alegre, muy lejos, muy preocupado. E o mucho? Quando eu devo usar o mucho? Para los demás casos e antes de los siguientes advérbios e adjetivos. Mejor, peor, maior, menor, mas, menos, antes e depois. Então, o que ocorre? Eu uso muy antes de adjetivos e advérbios. Porém, diante de mejor, peor, maior, menor, mas, menos, antes e depois, eu tenho que usar mucho. Então, eu vou falar mucho más, mucho menos, mucho antes, mucho después. Mucho maior, mucho menor, mucho mejor e mucho peor. Ok? Vamos observar com clareza essa frase. Ele trabalha muy o mucho bien. Caramba,
Eu tenho um verbo aqui. A regra diz que nos demais casos, depois de verbos, eu devo usar o mútuo. Mas a regra também diz que antes de adjetivos, eu devo usar o mui. Nesse caso, eu me encontro num sério dilema. Usar os dois? Não. Quando a regra nos coloca nessa situação, o aluno ele tem que pensar em duas palavras: qualidade e quantidade. Todas as vezes que a semântica frasal me der uma ideia de qualidade, eu devo usar o mui. E todas as vezes que a semântica frasal me passar uma ideia de quantidade, eu devo usar o mútuo. Portanto, qualidade, mui. Quantidade, mútuo. Quando eu falo que ele trabalha bien, eu estou atribuindo a alguém uma qualidade. Portanto, o preenchimento correto dessa frase é muy. Ele trabalha muy bien. Se eu falasse ele trabalha mucho, eu estou atribuindo a essa frase uma ideia de quantidade. Adverbios de afirmación. Sí, cierto, claro. Sí, quer dizer sim. Cierto, certo, claro, claro. O aluno deve tomar muito cuidado com o si, com acento, porque no espanhol existe o si sem acento, viu, gente? O si sem acento vai ser a condicional. Seria, si quieres ser doctor, estudia. Se você quer ser doutor, estuda. Agora, o si com acento é o advérbio de afirmação, sim. Ciertamente, verdaderamente, absolutamente. Certamente, verdadeiramente, absolutamente. Efectivamente, seguramente. Os advérbios de afirmação, se nós não tivermos nenhum marcador indicando a negação, isso vai evidenciar o caráter afirmativo do vocábulo, ok? México lembra astecas, que lembra história, que lembra patrimônio cultural. A pirâmide de Cholula, inspirada na cultura asteca, é a maior do mundo em plataforma, inclusive maior que a pirâmide de Quéops, no Egito. Além disso, a cidade do México tem o maior número de museus do mundo e, depois de Nova York, Londres e Toronto, é a que possui mais teatros. Vamos agora para os advérbios de negação. No, nunca, jamás, tampouco. Não, nunca, jamais, tampouco. Embora os advérbios nunca e jamás, eles te deem uma ideia de tempo, eles também podem ser usados como uma negação. Quando eu falo que nunca saldré por la noche, o que quer dizer nunca sairei pela noite, embora ele indique uma frequência, ele também nega. É o mesmo que dizer não sairei pela noite. Então agora nós vamos mostrar os últimos advérbios, são os de duda. Duda quer dizer dúvida em espanhol. Talvez, acaso, quizá. Talvez quer dizer talvez. Acaso, acaso, quizá também quer dizer talvez. Quizás, provavelmente, possivelmente. Quizás, ele pode aparecer com ou sem o S, tá? As duas grafias estão corretas. Ambos querem dizer talvez. Probablemente, possivelmente. Possivelmente, possivelmente. Bom, nós encerramos aqui os advérbios. E agora vamos para a parte comunicativa da nossa aula? Bom, meus queridos alunos, ao longo dessa aula, nós tivemos a oportunidade de ouvir várias curiosidades a respeito do México. Só que agora nós vamos ter a oportunidade de expor um dos pratos mais típicos da comida mexicana, que são as guacas moles. Como vocês sabem, a comida mexicana ela é regada de muita pimenta, é uma comida apimentada e bem interessante. Então eu vou estar mostrando para vocês aqui, primeiro os ingredientes e depois como é feita uma guacamole mexicana. Os ingredientes necessários são abacate,
cebola, tomate, limão, pimenta, que pode ser a líquida, ou a pimentinha em pó, sal a gosto, umas torradinhas de acompanhamento. O abacate, ele tem que ser bem amassado, ok? A cebola, ela tem que ser bem picada e o tomate também. O que nós vamos fazer? É muito simples. Nós vamos agregar a esse abacate um pouquinho de cebola. Depois, um pouquinho de tomate. Vai ficar uma coisa. Um pouquinho de pimenta. Bem pouquinho, hein, gente? É a gosto, hein? Um pouquinho mais, né? Sal a gosto. O brasileiro, ele não costuma associar o abacate ao sal, né? Nós associamos mesmo ao açúcar. Mas fica bem gostoso, hein, pessoal? Depois é só misturar. Vamos ver? Uma pastinha bem colorida. É um prato que se serve frio. Só que agora eu vou chamar aqui o nosso câmera. Batata, dá um pulinho aqui. A nossa guacamole. Fala sério, Batata, prova só. Não é maravilhosa? Melhor que isso, né, Batata? Só as nossas dicas de estudo, gente. Bom, gente, a minha dica de estudo de hoje para vocês, esse livrinho aqui, El Adverbio, da editora S.Hell. Nele você vai ter todos os exemplos dados nessa aula, com bastante exercícios para vocês, hein, pessoal? Um grande abraço, eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, gente! Na aula de hoje, estudamos os advérbios. Nós vimos que o advérbio, ele modifica o verbo, assim como o adjetivo modifica o substantivo. Só que eu gostaria de ressaltar para vocês os advérbios temporais. O aluno, você, tem que tomar muito cuidado com o advérbio mientras. Mientras quer dizer enquanto. É a expressão espanhola que indica simultaneidade. Mientras hablo, me escuchas. Enquanto eu falo, você me escuta. Não posso deixar de ressaltar também os advérbios todavia e aún com acento. Ambos querem dizer ainda. Um outro muito importante é o anoche. Anoche não é a noite. Anoche é ontem à noite, a noite passada, a última noite. Convém também lembrar daquela regrinha de muy mucho. Quando eu uso muy, quando eu uso mucho. Muy aparece antes de adjetivos e advérbios. E mucho eu uso nos demais casos. E antes de mejor, peor, maior, menor, más, menos, antes e depois. E na dúvida, é só pensar nas duas palavrinhas, qualidade e quantidade. Se a frase me fornecer a ideia de qualidade, eu devo usar o muy. Se a frase me fornecer a ideia de quantidade, eu devo usar o mucho. Essa é a nossa dica de hoje. Um grande beijo para vocês. Bons estudos. Bueno, mi compañero, profesor, profesora, esta clase de hoy fue muy importante porque trata de los adverbios y lo que hace falta resaltar con muchos ejercicios es el uso de muy mucho y los adverbios temporales, los adverbios de modo y todos los demás, pero principalmente los de tiempo y los de modo.